Transit Arquitetura. Patrocínio: Gobi Novelli, Todeschini, Macrovision, Império Persa Home Design, Bedding Store, Revestimenta e Elite Design. Não bastasse ser responsável pelo projeto arquitetônico de um luxuoso edifício em Porto Alegre, a Triple Arquitetura, formada pelas arquitetas Annelise Cancelli e Bianca Russo, também assinou a elegante solução de interiores de um dos apartamentos da construção. Quem conversou com a gente sobre esse grandioso trabalho foi Bianca Russo. Dá só uma olhada. Bom, agora então vou conversar com a arquiteta Bianca Russo. Bom, Bianca, Triple Arquitetura, um escritório 8 estrelas no Elite Design. Nessa mais recente edição, foram publicados dos dois lados, tanto de projeto de interiores quanto de edificação. Então, eu queria que tu contasse pra gente agora, iniciando por essa edificação, por essa construção, que além deste apartamento, também foi projetado por vocês. Então, acho que acabou influenciando um pouco, né? Queria, então, que tu detalhasse, contasse como é que foi o início desse grande projeto. Olha, Larissa, foi muito interessante esse processo. É uma coisa que até acontece seguidamente com a nossa empresa. Como a gente desenvolve os projetos dos edifícios para clientes incorporadores, a gente acaba trabalhando na larga escala e também nos interiores dos clientes que acabam surgindo em função de terem visto também os apartamentos decorados, os empreendimentos. Então, é o caso desse edifício que a gente está visitando hoje, que é projeto da Triple, inclusive toda a parte de compatibilização e tudo mais. E esse cliente especificamente é uma família que nos buscou desde o andamento da obra já para pensar um layout específico para suas necessidades, né? E em cima disso desenvolver todo o projeto de interiores. Só para a gente entender um pouco do perfil desses clientes, eu gostaria que tu falasse um pouco sobre o estilo da edificação para a gente entender um pouco do perfil de quem mora aqui. Perfeito. Realmente é uma edificação muito sofisticada, assim, que proporciona para os seus condôminos muitas atividades internas, né? A questão da infraestrutura condominial é muito bem atendida, desde gourmeteria, salão de jogos, salão de festas kids, um play super bacana, área de piscinas. Tem um paisagismo muito bem trabalhado, com utilização de espelhos d'água, que dão uma vida muito interessante para o espaço. Então, são pessoas privilegiadas os que estão aqui. Devem gostar muito de morar, né? E a partir desse trabalho bem sucedido, então, os proprietários deste apartamento procuraram a Triple. E aí, como é que se deu o início? Como é que é? Qual foi o programa de necessidades dessa família em específico? Como no início do processo, a gente tinha a família com ainda um bebê em gestação e um filho pequeno ainda, a gente já buscou adaptar o programa de necessidades pensando, claro, no futuro. Então, eles buscaram um apartamento que atendesse os quatro componentes da família, que fosse, ao mesmo tempo, prático, em função das crianças, e também tivesse uma característica de sofisticação, de materiais nobres, que era uma grande preocupação dos proprietários, a questão da qualidade, né? Então, a gente focou muito nisso para trabalhar. Bom, assim que a gente acessa o apartamento, a primeira coisa que se visualiza é o grande estar. Houve alguma modificação no layout, em relação à configuração nova, os móveis, a decoração, como foi desenvolvido isso? Essa planta, especificamente, ela foi desenvolvida privilegiando mesmo, originalmente já no projeto, a área social. É uma área bem ampla, que possibilita... Aqui ela está em dois ambientes, mas um terceiro ambiente também seria viável aqui. Nisso, então, se focou nessa área social muito em função da amplitude. Do projeto original, o que muda simplesmente é que a gente incorporou essa porta que isola a área social da área íntima, né? E a gente também modificou a questão do gabinete, que era uma peça coringa da planta. Tanto poderia ser aberto para a área social, quanto para a área de serviço e ter uma característica de dependência daí. Em relação às cores e à composição do mobiliário? Aqui a gente está bem numa ideia de neutralidade, né? Os clientes queriam que fosse um ambiente mais tranquilo, com um estilo assim mais clean, né? Como o pessoal gosta de dizer. Algum acento de cor tu vai perceber nos objetos, nas almofadas,
A gente trouxe um pouquinho de detalhe, assim, até para futuramente a cliente poder fazer alguma alteração, se quiser, de maneira mais tranquila, né? A gente pode dizer que o destaque fica, então, para os acabamentos, revestimentos? Com certeza. Que eu acho que, assim, a partir do momento que a gente definiu todos esses revestimentos muito nobres, os porcelanatos, os granitos, revestimentos de lareira, sempre buscando itens muito, de muita qualidade, né? Eu acho que é um grande destaque desse projeto. E a lareira acabou sendo um grande destaque mesmo. Foi, fez sucesso a lareira. Porque é um revestimento muito especial, né? É um revestimento telado, é um ônix lindíssimo. Deu um movimento muito lindo pra lareira. Fica xodó da sala, né? Além disso, a iluminação foi utilizada também para destacar todos esses recantos e pontuar algum objeto? E definir muito também os espaços, né, Larissa? E como aqui a gente trabalha também com sistema de automação, é possível os clientes criarem cenários, né? Eles já têm, inclusive, isso definido na automação, cenários pré-estabelecidos para o dia a dia, para um jantar especial, para um jantar romântico, para a gente ver televisão. Então, isso é muito bem utilizado aqui nessa sala, né? Tem muita possibilidade, né? Uma coisa que é legal de chamar a atenção, Larissa, que a gente buscou nesse projeto, como hoje em dia o ar-condicionado é questão, né? Todo mundo tem que ter. A gente acha que o interessante é que ele seja o mínimo de destaque no ambiente, né? Dá destaque para outras coisas. Ele é uma questão técnica a ser resolvida. Então, a gente utilizou aqui essas pequenas grelhas muito delicadas no forro, utilizando um sistema de split dutado, dentro do forro, escondido. Então, a gente tem todo esse conforto que tu tá percebendo aqui, mas sem a influência do equipamento visualmente. Bom, o lavabo também sofreu, passou por essa personalização toda? Muito, muito. Todos os equipamentos, inclusive a bancada, foi desenhada pelo escritório, né? E foi executada sob medida, com a cuba embutida e alguns detalhes de piso, continuando para o hall de entrada, tudo em mármore. E os revestimentos das paredes são em tecidos, tudo muito pessoal mesmo, né? Bom, próximo à área do jantar, então bem na direção, temos a cozinha. É um ambiente bem separado, não foge daquele layout de integração. Como é que foi desenvolver mais essa área de serviço? Olha, aqui a questão é assim, casa que tem criança tem que funcionar, né? E todo dia, e aquela questão da separação com a área social foi importante. Ao mesmo tempo, existe aquela possibilidade de, como vocês vão ver posteriormente, tem uma churrasqueira na cozinha. Então, naquela reunião familiar de domingo, a gente tem uma possibilidade ali de abrir uma pequena janela e tem uma comunicação, o churrasqueiro não fica isolado, né? Mas no dia a dia, realmente a cozinha funciona de maneira mais em separado. É uma cozinha muito clara, muito focada na questão do trabalho mesmo, né? Iluminação para possibilitar essas atividades de maneira tranquila, bem equipada. É uma cozinha bem interessante. E os acabamentos seguem aquela linha de sofisticação e praticidade? Com certeza, com certeza. Inclusive as bancadas de um material que não traz trabalho nenhum para cliente para fazer a manutenção, né? Então é uma cozinha assim que funciona tranquilamente. Bianca, seguindo pelo apartamento, então acessamos a área íntima. São 3 suítes. Vamos então começar pelas suítes dos filhos, 2 meninos. 2 meninos, o Bernardo e o Henrique. Então, a gente começa com a do mais pequenininho, né? Os dois estão tendo praticamente o mesmo tamanho de suíte, com, claro, atendendo as necessidades de um e de outro e prevendo necessidades futuras, né? Então, vocês vão perceber que no lugar onde futuramente o Bernardo vai estudar, hoje a gente tem caixas com volantes para colocar brinquedos, né? No futuro, essas caixas vão ser retiradas, vão ser substituídas por uma bela cadeira e ele vai poder estudar naquela bancada. E aí, as suítes com seus revestimentos específicos, né? É o mesmo revestimento de cores diferentes, para não dar briga. E os detalhes, sim, um pouco mais infantis na questão da decoração e tudo mais, que até uma solicitação da cliente mesmo. Mas é uma coisa bem versátil, né? É verdade, nos dois dormitórios a gente percebe que é uma decoração temporal, mas os brinquedos mesmo que datam a idade dele. Exatamente. A ideia era essa, né? Que o quarto não fosse tão datado e que eles pudessem ir adaptando ao crescimento das crianças, né? E houve um perfeito aproveitamento dos espaços, compartimentos, armários, tudo realmente bem completo. Se buscou muito isso, porque a gente sabe que tem muita coisa para ser guardada, né? Então, principalmente brinquedos e roupas e tudo mais. Então, tudo muito
detalhado, assim, na questão do mobiliário, né? E a Suite Master? Qual foi o aproveitamento? Qual foi o pedido, a solicitação dos clientes, já por ser, então, o momento de descanso, o refúgio dele? É verdade. Os clientes já tinham verificado no apartamento decorado do empreendimento um layout que a gente tinha sugerido, né? Então, eles já vieram até com essa ideia um pouco mais, assim, assumida, digamos. Então, o que a gente fez foi desenvolver em cima disso. Tem uma área de closet bem interessante, dividido para ele e ela, né? Cada um cuida do seu cantinho. E tem uma belíssima cama, muito ampla, né? E confortável. A gente usou revestimentos mais aconchegantes possível nas paredes, na cabeceira da cama, que é uma cabeceira feita sob medida também, bem especial, um tecido lindíssimo. Então, todos esses detalhes para deixar aconchegante, mas eu acho que o ponto alto também dessa suíte é o que eu costumo chamar de sala de banho, porque já não é mais um banheiro. Que contempla todas as necessidades que eu acho a maioria das pessoas gostaria, né? Que tu vais poder conferir depois. É verdade. Bom, além de conferir aqui no Trânsito de Arquitetura, quem tiver em mãos o Anuário Elite Design pode também ver o trabalho de vocês, nas 8 edições, por sinal. Então, eu queria saber, assim, são 8 anos já de parceria. Como é que tem sido para ti e para a Nelise participar do Elite Design? Tem sido ótimo, né? A gente já coloca isso como certeza no nosso ano, né? É uma ação que a gente não deixa de lado nunca, porque a gente tem uma oportunidade de mostrar o trabalho que está pronto, que está realizado, que os clientes já estão usufruindo, publicar, né? E ver que as pessoas curtem aquilo, né? Ver o livro, inclusive para os proprietários é muito interessante de também ter essa possibilidade. A gente gosta muito e é parceira, né? É sucesso para todo mundo. Para todos nós, é verdade, é verdade. Tá certo, Bianca. Parabéns para a Triple e muito obrigada. Obrigada a vocês.